Ô, vô. E é o seguinte, ó, a avó tá fazendo bolo de fubá, viu? Eu sei. É bolo de fubá. E aí daqui a pouco já sai o seu café já. Será que não é de barro, não? O quê? É do quê? Bolo. Fubá. Fubá. Bafu. Bafu. Ô, vô. O pessoal tava querendo saber aqui, qual que é o segredo do café do vovô do Brasil? Não tem segredo, vô? Não tem segredo ou tem segredo? Não tem segredo. É fácil de fazer? Saúde. Saúde, meu vô. O vô ferve a água primeiro? Hã? O vô ferve a água primeiro? Primeiro E é? depois põe o pó? Não. Não? Antes de começar a ferver, eu ponho o pó. Ah. Aí depois eu deixo ele ferver, aí ele sobe um pouquinho, pronto. Aí eu faço o pasto liminar. Ah, entendi. Ó, saúde. Ele tava alto, grande, nossa. Ele só deixou mais feliz, esperançosa. Nossa, vô, mas abaixou muito. Eu pus o copo tudo aqui. Quem tirou o copo daqui? Ou você que quer o copo? Não peguei copo nenhum, não peguei copo nenhum. Cheguei aqui agora. Sangria. Guardanapo não tem nenhum. Não. Tá na minha mão. Cadê então? Nossa, gente, que decepção. Olha o braço. Meu Deus do céu. Vocês vão lá me quintal agora. Ixi. Ele já ia acabar com a minha raça. Ah, se bem que tá bom sim, não tá feio não. Não tá feio, imagina. Tá lindo. Tira essa tapela aqui. Pega aí, menino, vai queimar a mão. Tá lindo, cara. Nossa, olha aqui, ele tava até aqui em cima, então, ó. Tava. Olha, tá quente. Eu acho que tinha que colocar numa forma grande. Não, bem, não é isso, não. É que eu abri, falei, não é, vó. É só cortar essa borda aqui e virar ele lá. Vai dar normalzinho. Por causa de gente que dá muita pressada, né? Eu gosto de ficar pressa, né? Eu vou tirar, porque ele tá mal. Eu tô toda aí correndo aqui pra ver se tava bom. A cara do vô de decepção. Tira essa borda grossa não, aqui, ó. Tira essa borda linda. E a gente vira ele, tá muito bom, o sabor tá muito bom. É. Pega ele pra você ver. O sabor tá muito bom. Mas não acerta mesmo. Você faz café? Eu faço. Ah, tá. Tá bom. Cada um tem um jeito de fazer café, né? Se você quiser ver que ele jeito põe, eu faço. Ele põe a água, ele põe o pó, aí ele fica ali. Esperando o pó. Subir. Oi, vó. Tá muito bom. Tá, nossa. Pega uma forma pra virar ele lá, vó. Não, não põe, não. Tá muito quente. Aquela forma de plástico. De metal que você tava outro dia.
Ali, aquela redondinha ali, vó. Pega ali, ó. Tá esse negócio ali, ó. É esse aqui? É. Esse daí mesmo, esse daí mesmo. Isso, ó. Vira pra dentro e já era. Vamos ver. Vira pra dentro e já era. Ó, gente, como é que vai ficar bonito agora, ó. Quero ver. Como é que vai ficar bonito. Ixi, não vai dar certo isso aí que você tá fazendo, não. Dá certo é pôr uma forma desse tamanho pra virar a outra forma. Né, Caio? Né, Caio? Bate, bate, bate. Bate coração. É isso aí, Lívia. Mostra como é que faz, porque... Nossa, nunca vi. Aí, ó. Nossa! Olha lá as goiabas. Nossa, foi aquela... Foi isso aí. Ah, foi. A culpa é a goiaba. Foi isso aí. Fia, tira dessa goiaba aí, pelo amor de Deus. Vai comer essas goiabas aí. Isso. Nossa, subiu uma bolha aqui, velho. Ai, caramba. Caramba, não põe a mão nesse negócio aí que tá fervendo. Não, não vai pôr. Nossa, mas queimei a ponta do dedão agora, hein? Esfrega no cabelo. Pra quê? Pra não coisar a bolha. É mesmo? Eu tô esfregando, mas tá ardendo mais ainda. Nossa, vai dar bolha. Vai mudar, filha. Ah, esquentou. Olha lá, filha, olha lá. O segredo do café do Voanés, hein? Olha lá, ó. Nem ferveu ainda, ó. Vem ver. Tô vendo. Olha lá, tá subindo aquelas bolinhas ali, não tá? Daqui a pouquinho ferve. Mas, ó. Uma. Duas, que vale por quatro e meia. Duas bem cheionas. É o café do mamão. Eu não vou pôr esse restinho aqui agora, porque a sua avó não gosta, aí tá certo. Ela vai, eu separo ali pra ela. Sim. Ô, vô. Ó. Aqui, ó. Vô. Aqui é, pra pôr. É sem açúcar. Aqui, é, ó. É. Não gosta de café com açúcar não, ainda mais que ele põe 3 quilos de açúcar. Tanto de açúcar, né? Que ele coloca muito açúcar nas coisas, tanto no suco como no café. Eu respondi não, até pra ele. O vô não tem problema de diabetes, só a avó. Eu até respondi que poder não pode, mas o vô exagera, hein? A avó que extrapolava quando era pequena. Olha, era... Demora ainda. É. Avô... Olha, já tá tudo certinho. Ah, mas pra idade dele faz mal, viu? É que ele não vai escutar a gente, né? E esse foi o bolo, pessoal. O bolo da Dona Elza. Olha que coisa mais linda. É o bolo trincado. Não, bolo da Lívia, então. Vai falar que é do Caio, que o Caio tem nada a ver com essas... Essas cagadas que vocês duas fizeram aí, meu. Eu vou fazer um bolo. Ah, uma hora que tá subindo. Olha tá aqui. Tá subindo. Que... Demora ainda. Demora. Olha lá, olha aqui. Olha ó. Bem, hein? Tô olhando. Olha bem, hein? Aí, Dona Elza. Comendo tudo bolo, né? Tá quente ou não? Aí, subiu. Eu vou fazer um bolo no dia que vocês não estiverem aqui. Você apagou por quê? Calma. Olha, por que você apagou?
café do vovô, bolinho da vovó. Avisa agora que o café dela tá pronto. Vovô, vovô, põe mais aqui, ó. Que? É pra mim, pra avó e pra Lívia. Ai, gente. Chegou a hora, né, gente? A hora tão esperada, né? Eu sei que vocês vão ficar bravos comigo que eu como mesmo. E vocês ficam aí só de zóio. Mas, ó, não é por mal, não. É pra vocês fazerem aí com a avó dos seis aí também. Gente, vocês têm vó? Tem vó. Aproveita, gente. A avó e o vô é um só. E vocês vão sentir muita farta quando eles forem embora. Então não sinta a farta do vô e da avó. Vai lá, ó. Tira o dia. Pra passar com o vô e com a avó lá, ó. Brinca com o vô e com a avó. É, ué. Aproveita, gente. Aproveita. Ó. Olha só, cremoso, hein? Bolo de fubá cremoso, viu? Ficou creme. Ó. Chega a manteiga, derrete. Cafezinho do vô, bolinho da avó. Ô vó, onde que fica aquele guarda-chuvinha pra pôr em cima? Eu pego, onde fica? Eu o quê? Tinha que tomar cuidado com você, você derruba tudo. Nossa, vó. É lógico. É só falar que fica aí. Eu sei. Abre ele pra nós aí. Mas aí vai puxar o guarda-chuvinho e pega o copo junto. Põe aí, porque tá vindo mosca já. Olha que delícia, pessoal. Tá bonito. O teu pirulito que tá bonito. Tá bonito, vó. Olha isso, tá parecendo um bolo de... Bolo da cara da dona Elza. Não.